Então, pessoal, aqui novamente o Wilker Costa com vocês, e hoje eu vou gravar mais um vídeo review de um dos artigos que eu criei lá para o meu blog, que é justamente esse que vocês estão visualizando aqui na tela, que é as 46 fontes de tráfego para você utilizar agora mesmo em seu negócio online. Mas antes de iniciar esse vídeo review, eu quero deixar bem claro que fontes de tráfego são importantíssimos para o seu negócio digital. A base do seu negócio é o tráfego. Se você tem um negócio digital e não consegue gerar tráfego, consequentemente, você vai ao fracasso. Porque como é que você vai converter visitantes em clientes se você não tem visitantes? Então, é importante você não só se atentar ao tráfego gratuito ou ao pago, mas também ao tráfego geral. Ou seja, o tráfego em si é muito importante para o seu negócio digital. Sem tráfego, você não tem um negócio. Você tem que ter pessoas visitando seu projeto, seu blog, seu site, a fim de conseguir converter aquele visitante em um cliente. Então, tenha em mente que esse artigo é bem importante para que vocês possam compreender algumas formas de tráfego que muitas pessoas utilizam no dia a dia de trabalho e que tem trazido ótimos resultados para essas pessoas, inclusive para mim. E no intuito de ajudar você, que provavelmente pode ou não ser o iniciante, eu resolvi gravar esse artigo aqui com 46 fontes de tráfego que vão, com certeza, elevar o nível do seu negócio online. Beleza? Então, vamos lá. A primeira forma são os artigos controversos. O que é um artigo controverso? É aquele artigo que vai contra a maré, né? As pessoas que visualizam, por exemplo, uma headline que vai de contra a opinião de diversas pessoas, ela se sente curiosa, ela se sente atraída por aquela headline e vai querer visualizar na prática o que é que está sendo falado naquele artigo. Um artigo controverso muitas vezes é um artigo polêmico, um artigo que vai muitas vezes contra a opinião da maioria das pessoas daquele nicho. Eu dei um exemplo aqui nesse artigo que é o Fórmula Negócio Online, a verdade que ninguém conta. Por quê? Porque eu faço um review do Fórmula Negócio Online contando uma verdade que absolutamente ninguém está contando na internet. E isso, só essa headline já deixa a pessoa curiosa para saber que verdade é essa que eu estou falando. Ela vai clicar, vai visualizar e vai gerar assim então uma visita. E assim sucessivamente. De acordo com a headline controversa que você está utilizando, muitas pessoas vão se sentir atraídas a visitar aquela página, aquele artigo do seu projeto. Beleza? Então, é uma forma, é uma fonte de tráfego que você pode estar utilizando que funciona ainda aí nos dias de hoje. A segunda forma é o tutoriais e guias completos. Se você é do nicho de marketing digital, provavelmente você conhece o blog do Viver de Blog do Henrique Carvalho, que é um blog que tem por excelência o conteúdo que é disponibilizado. O conteúdo do Viver de Blog é um conteúdo excepcional e ele sempre faz uso dos tutoriais e guias completos para que as pessoas não saiam dali, daquela página, daquele artigo com dúvidas. É realmente completo. Então, se você não conhece o Viver de Blog, eu aconselho que vocês visualizem lá o blog e vejam o conteúdo que ele disponibiliza. Vocês vão ver que guias completos e tutoriais ainda têm muito poder dentro do marketing digital e gera muito visitas, bastante visitas para o seu negócio. Outro fato importante é que um guia completo, geralmente as pessoas se sentem tentadas a não somente ler esses guias, mas também a compartilhar nas redes sociais. E isso vai gerar engajamento para você e para as futuras audiências que estão por vir a partir do momento que as pessoas começam a compartilhar aquele conteúdo. Um exemplo que eu dei, ó, é o que eu criei aqui no meu blog, Como Encontrar Palavras-Chave Eficientes, o guia absolutamente completo. Nesse guia aqui eu mostro absolutamente tudo que é tática para você encontrar as palavras eficientes para o seu negócio. Inclusive, eu mostro algumas táticas aqui que geralmente as pessoas não utilizam no Brasil. Eu fui buscar lá fora para que vocês possam visualizar essas táticas. Então, é um guia realmente completo que vai te mostrar como encontrar palavras-chave eficientes. E é um exemplo de como você pode estar criando seus tutoriais e os seus guias completos para sua audiência, beleza? A terceira fonte de tráfego é reaproveitar o seu conteúdo. Eu sempre bato nessa tecla, por quê? Porque de um artigo que você criar, você pode gerar diversos outros conteúdos. Mas como assim, Wick? Por exemplo, você criou um artigo de 1.800 palavras, de 2.000 palavras, você pode, por exemplo, criar um vídeo review, como eu estou criando agora, para jogar no canal no YouTube e deixar um link para o teu artigo. Isso vai gerar visita para o teu canal e vai gerar visita para o teu artigo. Você pode pegar e criar um PDF
escrever esse artigo em PDF e disponibilizar para as pessoas fazerem o download desse artigo, né? Você pode colocar, por exemplo, criar um slide desse mesmo artigo e disponibilizar no Scribd ou no SlideShare e deixar um link lá para o teu projeto, para o teu blog. Você pode, por exemplo, criar um arquivo de áudio ou um podcast do teu artigo e disponibilizar no iTunes ou no SoundCloud. Tudo isso são formas de você pegar e reaproveitar o conteúdo que você está criando naquele momento e buscar a visita de todas as plataformas que você venha trabalhar. Okay? Então é importante vocês criarem estratégias realmente eficazes para reaproveitar o conteúdo e disseminar a informação que você está querendo passar. A quarta forma são as entrevistas, né? As entrevistas aqui é uma forma muito poderosa de você conseguir não só visitantes, mas também seguidores fiéis. Se você conseguir, aí, por exemplo, no seu nicho, entrevistar um expert ou um, digamos, uma pessoa popular no nicho, né? Uma pessoa que tem autoridade naquele nicho, você vai conseguir gerar visitantes, né? E principalmente seguidores. Então, as pessoas que seguem aquela autoridade, com certeza, vão te seguir também e vão gostar do conteúdo que você tem disponibilizado. Então, você vai conseguir gerar autoridade não só da sua audiência, mas também da audiência da pessoa que você está entrevistando. Então, pensem com carinho nessa possibilidade de vocês estarem criando aí, gerando entrevistas com pessoas do mesmo nicho que tenham um pouco de autoridade no mercado, para que a autoridade daquela pessoa se transfira, uma parte daquela autoridade se transfira para você também. A quinta forma, a quinta fonte de tráfego são os comentários em blogs, né? Essa forma aqui é bastante conhecida, eu acredito que todos vocês como empreendedores digitais sabem que existe essa possibilidade de você gerar tráfego comentando em artigos de outras pessoas, de outros blogs. É uma fonte que eu coloquei aqui e acho interessante que também funciona realmente ainda nos dias de hoje. Eu faço uso e venho trazendo aí ótimas visitas para os meus projetos, de acordo com o blog que eu comento, é lógico. Se o blog for um blog de audiência, as pessoas que visualizaram o teu comentário, se for um comentário interessante, elas vão querer saber quem comentou e vai até visitar o teu site. Sexta fonte é os guest posts, né? Para quem não sabe o que é um guest post, é como se fosse um artigo patrocinado gratuito, onde você vai escrever com suas palavras um artigo e disponibilizar no blog de outras pessoas. Essa forma, essa fonte de tráfego, ela é interessante não só para gerar autoridade e visitas para o teu projeto, mas também para gerar backlinks que vão facilitar a questão dos mecanismos de busca e otimização do teu site. A partir do momento que você começa a criar backlinks via guest post, que geralmente são backlinks do follow, você vai criar uma facilidade de se posicionar melhor dentro dos mecanismos de busca. Então, se você conseguir alinhar a estratégia de guest post não só com a geração de visitas, mas com a geração de bons backlinks para o teu projeto, tenha certeza que é uma estratégia que vale muito a pena você se esforçar para aderir ao seu negócio. A sétima fonte de tráfego é a troca de banners, né? A troca de banners, juntamente com a troca de links, são formas que foram muito utilizadas no passado, muitas pessoas não utilizam mais, mas eu aconselho que vocês olhem com carinho porque ainda funciona e muitas pessoas também ainda utilizam, né? Poucas mais ainda utilizam e têm tido resultados bem legais aí com essa questão de troca de banners e troca de links entre os blogs. A nona fonte de tráfego são os botões sociais de compartilhamento em seu blog. Como é que isso funciona? Por exemplo, se eu passar o mouse aqui nessa imagem, ela vai abrir uma caixinha aqui, ó, com Facebook, Twitter, Pinterest, comentários e mensagem. Essa caixinha aqui é um serviço do Markelly, que tem como função disponibilizar essa funcionalidade no blog. É justamente as pessoas poderem compartilhar no Pinterest, poderem compartilhar no Twitter, poderem compartilhar no Facebook e disponibilizar, ou seja, disseminar a informação que você está querendo repassar. Isso aqui vai fazer o quê? Vai fazer com que os visitantes, outras pessoas visitem seu site, as pessoas que compartilharam essas imagens vão poder ver, né, achar a imagem agradável e querer saber de onde foi a fonte. Então, as pessoas geralmente vão voltar, clicar lá e vão visualizar o teu site. Eu utilizo o Markelly, o Get Social eu utilizo em outros projetos, e é bem legal também que ele gera tipo essas caixinhas aqui, ó, de compartilhamento, certo? E ele tem toda a parte de métricas lá para visualizar quantas pessoas curtiram, quantas pessoas compartilharam, e é bem interessante também. O Markelly, inclusive, é utilizado pelo Viver de Blog, foi lá que eu o conheci, e vem sendo utilizado aí por muitos blogueiros atualmente. Redes sociais. Décima fonte de tráfego é o Facebook. Facebook aí é uma das maiores, se não a maior utilizada, né? Maior fonte de tráfego utilizada no momento. Ela disponibiliza, né? O Facebook disponibiliza o Facebook Ads, que é o tráfego pago,
Temos os grupos do Facebook, as fanpages e o perfil social, o seu perfil social que você pode estar utilizando para compartilhar informação. Então, o Facebook, aí todo mundo sabe que é uma excelente forma de conseguir tráfego gratuito para o negócio. A partir do momento que você cria um artigo, por exemplo, você pode compartilhar nos grupos, pode compartilhar na fanpage, pode compartilhar no perfil social e pode utilizar o Facebook Ads para impulsionar essa sua publicação. Então, tudo isso é válido e o Facebook tem trazido, no meu caso, bastante retorno, bastante pessoas aí compartilhando meu conteúdo e visualizando ele de forma a me trazer ótimos resultados. O Twitter também é uma excelente rede social para você estar divulgando aí o seu projeto, os seus artigos e conseguir visitantes. Futuramente eu vou estar gravando um vídeo aí que é um vídeo que eu vou mostrar como conseguir diversos seguidores aí todos os dias. É um vídeo aí que muitas pessoas ainda não sabem como é que funciona essa técnica. É uma técnica que funciona assim, eu tenho feito no meu Twitter e tem trazido diversos seguidores para o meu projeto. Eu vou ensinar isso em um vídeo futuro, prometo para vocês. E quero deixar bem claro aqui que, junto com o Facebook, tem trazido também bastante resultados para o meu negócio e é uma excelente fonte de tráfego. O LinkedIn também é uma outra excelente fonte de tráfego que você pode estar utilizando. O Google Mais também, o Pinterest para imagens e o Instagram para imagens também, ok? Anúncios. 16ª fonte de tráfego são os anúncios no Facebook. Você pode estar utilizando para impulsionar os seus artigos, para divulgar um produto, por exemplo. Okay? Então, os anúncios no Facebook, eu não sou fã de tráfego pago, eu coloquei porque é uma fonte que deve ser levada em consideração, mas eu quero deixar bem claro que eu não sou fã de tráfego pago e dificilmente eu uso nos meus projetos. Eu utilizo mais o tráfego gratuito, tem me gerado retorno e tá bom demais. 17ª fonte é a compra de banners. Você pode estar comprando banners aí publicitários em blogs de nicho, blogs de grande porte. Um exemplo é a Escola Dinheiro. Você pode estar comprando espaços publicitários para divulgar o seu blog, por exemplo. No Google AdWords também. Artigos patrocinados é o que eu falei. É o guest post pago. Você vai escrever um artigo e disponibilizar em um blog de autoridade. Só que dessa vez você vai ter que pagar por aquele artigo. Colocando geralmente esses artigos que você cria, você deixa um link para o seu projeto e em troca você vai receber os visitantes daquela autoridade, daquele blog que possui autoridade. O Escola de Dinheiro também disponibiliza os artigos patrocinados e é uma excelente forma de você conseguir visitas através do tráfego pago. Tráfego gratuito, agregadores de conteúdo. Muitas pessoas no passado utilizaram os agregadores de conteúdo, né? Hoje em dia quase ninguém utiliza, mas é uma forma de se conseguir tráfego, né? Pode ser que não seja um tráfego qualificado, mas gera tráfego. Se você está trabalhando com AdSense, por exemplo, pode ser interessante. Então, olhe com carinho essa oportunidade, né? Essa possibilidade de ainda utilizar os agregadores de conteúdo. 21ª, lista de e-mail marketing, né? Como eu falei para vocês em um dos meus artigos passados, né, até em algum vídeo review que eu gravei no passado, eu falei que a lista de e-mail marketing, a tendência é que ela se torne o seu principal ativo, o seu principal fluxo de visitantes. Por quê? Porque se você tiver, por exemplo, 5 mil assinantes na sua lista de e-mail marketing, quando você envia um artigo para aquela lista, para divulgar aquele artigo, a maioria das visitas que você receber vai ser da lista que já te acompanha. Só depois é que você começa a compartilhar nas redes sociais e vai conquistando novos visitantes. Mas o principal ativo, os principais visitantes devem ser advindos da sua lista de e-mail marketing, porque aquelas pessoas já sabem da qualidade que o seu trabalho tem, já confiam em você. Então é mais fácil elas clicarem no artigo, visualizarem o artigo, lerem o artigo e até gerarem engajamento no artigo do que outras pessoas que você venha compartilhar no futuro. Então, olhem com carinho a questão de construir sempre a sua lista de e-mail marketing, sempre popularizar ela com conteúdo de qualidade. A 22ª fonte de tráfego é o tráfego orgânico, aquele tráfego que vem dos buscadores, do Bing, do Google. E essa fonte de tráfego, ela é por ser um pouco trabalhosa, mas mesmo sendo trabalhosa, ela é recompensadora no final. Muitas pessoas têm utilizado a questão de SEO para conseguir esse tráfego. Então, se você é uma pessoa que busca o tráfego de qualidade e ao mesmo tempo gratuito, vocês devem estudar SEO e as formas de otimizar o site de vocês para que vocês consigam esse tráfego orgânico. 23ª forma é a indicação de outros sites. Will, que indicação de outros sites, mas como é que eu vou conseguir indicação de outros sites? Simples, se você preza por um bom design no seu blog, por um conteúdo diferenciado, um conteúdo de qualidade, você vai conseguir indicação de forma espontânea.
Como eu falei aqui, no começo do vídeo eu falei do Viver de Blog, falei do Escola Dinheiro, são referências que quando iniciaram no mercado não tinha, eles não tinham essa referência. E começaram a criar referência a partir do momento que começaram a disponibilizar conteúdo de qualidade, começaram a gerar autoridade no mercado e começaram a ser citados não só por mim, mas por centenas de pessoas que atuam no marketing digital. Então, a única forma de você conseguir indicação de outros sites ou é você tendo parceria com donos desses sites, ou você prover um conteúdo de qualidade, um conteúdo de excelência para que as pessoas possam compartilhar e indicar o teu site para outras. E isso, meu amigo, é poderoso, porque a partir do momento que você gera autoridade e gera credibilidade com o teu conteúdo, isso ninguém vai tirar de você e vai ficar marcado para o resto da vida. Não só para os veteranos que já seguem o teu projeto, seguem o teu negócio, mas também para os novatos que estão chegando, ok? 24ª forma são os fóruns, né? Eu utilizo o Yahoo Resposta, utilizo o Fórum Imagens. É uma forma de você conseguir visitantes também. Vídeos. 25º, YouTube, né? O YouTube você pode, como já falei, estar tá gravando aí diversos conteúdos e colocando o um link na descrição para o teu negócio, para o teu blog, para o teu site. Então é uma excelente forma, porque o YouTube hoje é uma das maiores, digamos, formas de as pessoas interagirem na internet. Então é a segunda. Por exemplo, a pessoa primeiramente busca no Google. Se não tiver no Google, nos dias de hoje, geralmente as pessoas já estão até buscando no YouTube antes de entrarem no Google. Por exemplo, eles querem um tutorial, eles vão no YouTube. Se não tiver no YouTube, eles recorrem ao Google. Antigamente, primeiramente era o Google, né? Primeiramente as pessoas colocavam no Google. Se não tivesse o que eles queriam, eles iam no YouTube. Hoje já é o contrário. Então, eu aconselho vocês olharem aí o YouTube com uma certa perspectiva de que é uma rede social, né? Uma rede de vídeos que tem trazido aí uma audiência enorme, principalmente para as pessoas que atuam aí no mercado digital. O Vimeo, né? O Vimeo, assim como o YouTube, também traz uma ótima receita de tráfego para o seu negócio. Vídeos no Facebook, Dailymotion e o WowMais. Essas plataformas de vídeo, elas podem ser utilizadas naquela estratégia que eu falei mais acima, de reaproveitamento do conteúdo. Você cria um vídeo review, que nem eu estou criando agora, disponibiliza não só no YouTube, no Vimeo, vídeos no Facebook, Dailymotion e WowMais. Assim você vai estar se popularizando não só no YouTube, que é a maior, mas nas outras que são menores, como o Vimeo, os vídeos no Facebook, o Dailymotion e o WowMais. Então você vai estar gerando tráfego de todos os lados a partir do momento que você criou um artigo e fez um vídeo review. Isso não vale somente para o vídeo review. Ao criar um vídeo tutorial, por exemplo, ou uma opinião pública referente ao seu nicho de mercado, você pode estar colocando também nessas plataformas a fim de gerar tráfego das mesmas. A 30ª é os slideshare, né? Você pode criar slides aí, colocar no slideshare e referenciar através de um link para o seu projeto, né? Então, o slideshare também ainda é uma fonte excelente de tráfego. No Prezi, para quem não conhece o Prezi, é muito parecido com o slideshare, mas você pode fazer slides em tempo real, né? E colocar diversos efeitos para esse slide. No Scribd, assim como o slideshare, você pode estar hospedando slides e disponibilizar links para que as pessoas possam estar visitando o seu projeto. Buscadores Google e Bing. Aqui entra a questão do tráfego orgânico, né? O Google é o maior buscador atualmente, e se você conseguir alinhar um tráfego gratuito advindo do Google, meu amigo, a tendência é que o seu negócio prospere e muito, né? Então eu também tenho buscado algumas técnicas nichas aí de SEO e trabalhado dentro do meu blog para que as visitas venham desses mecanismos, não só do Google, mas também do Bing. Fontes offline. Ó, essas fontes de tráfego offline são bem legais e bem fora da caixa, né? Bem fora da caixa quando a gente começa a trabalhar com geração de tráfego. Por que fora da caixa? Porque quando a gente começa a pensar em tráfego, geração de tráfego, a gente já pensa logo em Facebook, Google+, Google, YouTube, e nunca pensamos fora da caixa, pensamos outras alternativas que nos possibilite o mesmo resultado. Com a tendência a ter um nível de concorrência mais baixo, como é as fontes offline. Por exemplo, a 35ª diz respeito a livros, né? Você pode começar a escrever um livro, por exemplo, e disponibilizar esses livros físicos para as pessoas. Uma referência nessa questão de livros é o Conrado Adolfo. Quem acompanha o trabalho do Conrado Adolfo sabe que ele tem o 8 P's no marketing digital. Ele criou esse livro, né? E é uma referência nacional, quando a gente procura um material escrito, né, físico sobre marketing digital. Então ele criou o quê? Uma audiência
offline. Ele tem 8Ps no marketing digital e, quando ligados ao seu projeto, a pessoa vai saber que, além daquele livro, existe um projeto online por fora. É justamente o trabalho que o Conrado Adolfo produz. Então, a criação de um livro, apesar de ser muito trabalhoso, ainda traz um ótimo resultado para quando você for gerar autoridade e principalmente tráfego para o seu negócio. Eventos, outra fonte offline bem interessante para o seu negócio. Os eventos como Afiliados Brasil, né, que todo ano acontece em duas regiões do país, é um evento que traz muita network, que a gente vai falar mais abaixo aqui, e traz também a questão de muitas parcerias. Você pode divulgar sua marca, divulgar o seu projeto, e as pessoas vão tomar nota da existência do seu projeto e da sua existência a partir do momento que você começa a ter aquele network com outros profissionais da área. Os eventos, juntamente com as conferências, network e a parceria de negócios, elas são quatro fontes de tráfego que têm uma fortaleza enorme por trás. É muito forte, é muito, digamos, eficiente quando vocês começam a trabalhar a questão de gerar tráfego. Então, não deixe de ir a eventos, não deixe de participar de conferências, não deixe de gerar um bom network e não deixe de fazer parcerias, porque tudo isso junto, né, juntos numa forma de gerar um tráfego qualificado, vai popularizar o teu projeto e, consequentemente, vai levar para o próximo nível. Se você conseguir uma parceria bem feita, meu amigo, vai levar o teu nível, o teu projeto para o próximo nível, não só na geração de tráfego, mas também de receita para o teu negócio. Então, saibam usufruir os eventos, as conferências, o network e a parceria de negócios, que eu tenho certeza que vocês vão ter sucesso aí na frente. Google Maps, né? O Google Maps, para quem tem um negócio local, é uma fonte de tráfego bem interessante, né? Essas aqui são outras fontes de tráfego que podem ser levadas em consideração. Para quem tem um negócio local, o Google Maps pode ser utilizada como um fator positivo para gerar tráfego para o teu negócio. O SoundCloud com o YouTube, com o iTunes, pode ser utilizado naquela estratégia de você reaproveitar o conteúdo e disponibilizar em plataformas de terceiros. Então, muita gente ainda utiliza o SoundCloud para escutar música, para escutar podcast, justamente como iTunes. E lá vocês podem colocar os arquivos de vocês, a fim de conseguir gerar visitas através dos links que vocês vão deixar para o projeto de vocês. Então, o SoundCloud com o iTunes ainda são, e é uma plataforma que ainda é bastante trabalhada por pessoas aí no marketing digital. Inclusive, minha pessoa tem aí a minha conta no SoundCloud no iTunes e sempre disponibilizo podcast para a minha audiência. Afiliados, ó. Se você é produtor, né, ó. Se você é produtor, você sabe o poder que um afiliado tem. Eu, inclusive, sou produtor, já tenho diversos produtos aí na Hotmart e sei da potência que os afiliados são no meu negócio. Eles geram vendas, eles geram conversões, eles geram leads, eles geram visitas. Então, os afiliados, quando alinhados a um produto de extrema conversão, eles tendem a trazer muitas visitas e a gerar uma credibilidade para você quando o seu produto, de certa forma, é bom. Então, nunca menospreze os afiliados que você tem, isso quando você é produtor, porque eles são, se não, a maior e a melhor fonte de tráfego que vocês têm aí atualmente no negócio de vocês. Fóruns de nicho, né? Os fóruns de nicho, vocês podem estar aí, por exemplo, entrando no Yahoo Respostas, e lá no Yahoo Respostas tem subcategorias, ou seja, são fóruns de nicho que você pode estar participando, né? Por exemplo, tem aí na internet, se você fizer uma busca por fóruns de marketing digital, você vai encontrar alguns fóruns que são fóruns de nicho, né? São fóruns ligados ao marketing digital e que vão ser tratados assuntos sobre marketing digital. Você pode estar utilizando essa forma essa fonte de tráfego ao seu favor e compartilhar informações para a sua audiência aí dentro desses fóruns. 45ª, compre outro site. Você pode estar comprando outros projetos, por exemplo, sejam do seu mesmo nicho, né, sejam de nichos parecidos com o seu. E esses sites, eles já têm, por exemplo, alguma audiência. E você pode estar utilizando a audiência desses outros sites ao seu favor e gerando visitas para o seu projeto principal. E a 46ª e última fonte de tráfego é o Wikipedia. Para quem não sabe, o Wikipedia pode ser editado por qualquer pessoa. Você pode criar sua própria página no Wikipedia e divulgar o seu projeto, pode editar a página de terceiros. E você pode estar utilizando o Wikipedia ao seu favor, né? Você pode criar uma página do seu site, do seu blog e deixar lá um link para que você possa ganhar referência quando as pessoas estiverem
pesquisando, por exemplo, para o Wilker Costa, eles vão achar o Wilker Costa no Wikipedia e conhecer um pouco da vida do Wilker Costa e seus projetos. Então, aconselho vocês a olharem com carinho essa última alternativa aqui, que ela é bem interessante. Ok, recapitulando. Então, a gente falou aí de forma detalhada um pouco das 46 fontes de tráfego que existem atualmente na internet. Algumas formas são pagas, a maioria são gratuitas. Cabe a você filtrar as melhores fontes de tráfego que você viu aqui nesse artigo, a fim de trazer para o seu negócio, para o seu projeto, as fontes, aliás, trazer o tráfego certo e qualificado para que você não só tenha visitantes assíduos do seu negócio, mas também conseguir converter esses visitantes em leads e potenciais clientes, beleza? Inclusive, eu estou recomendando aí, no decorrer dos dias, um curso chamado Venda com Tráfego Gratuito, do meu amigo Anderson, né? Esse Venda com Tráfego Gratuito, ele é bem interessante porque ele vai te ensinar técnicas que muitas pessoas ainda não estão utilizando no mercado digital. Inclusive, eu não sabia algumas técnicas que ele está repassando aí. E é bem interessante você conseguir vender todos os dias com tráfego gratuito. Já imaginou você se acordar todo dia, abrir o e-mail e ver lá diversas vendas que você conseguiu originar com tráfego gratuito sem precisar investir nenhum real em publicidade? Isso é fantástico, tem acontecido comigo e com muitas pessoas no marketing digital. E aconselho a vocês estarem visualizando esse curso, porque ele é muito promissor e tem trazido bastante resultados, não só para o próprio dono do curso, mas para as outras pessoas que já adquiriram o curso e estão colocando em prática os ensinamentos. Ele mostra tudo que ele faz para ganhar dinheiro lá no Hotmart e também mostra outras plataformas de afiliados que ele vem utilizando durante todo o seu tempo aí no marketing digital, ok? Então, meu conselho é, invistam um tempozinho aí na questão de tráfego gratuito, porque vale muito a pena. A partir do momento que ele começa a gerar resultados, você não vai querer mais sair, vai querer sempre requerer sempre aprender muito mais sobre esse tráfego, porque é um tráfego que ao mesmo tempo não gera prejuízo, só gera conversão e comissões todos os dias aí nas plataformas de afiliado, beleza? Então, pessoal, eu vou ficando por aqui. Espero que eu tenha passado a ideia central desse artigo, que é justamente mostrar as fontes de tráfego que eu trabalho no dia a dia e que tenha sido útil para vocês aí na questão de vocês conseguirem alinhar suas estratégias e gerarem tráfego para o negócio de vocês, ok? Eu vou ficando por aqui. Aqui abaixo do vídeo eu vou deixar o link desse artigo, vou deixar o link de um Venda com Tráfego Gratuito para que vocês possam estar conhecendo esse curso do Anderson. E qualquer dúvida, estou à disposição de vocês. Forte abraço e até a próxima!